Dente de marfim com entalhes delicados. Tem algo incomum no padrão. É um mapa. Ele mostra o caminho pelas montanhas até Kiteji. Teria sido útil mais cedo. Thank you.
Faremos o que pudermos para apoiá-la daqui. Obrigada, Sofia. Eu aceito qualquer ajuda.
Obrigada, Sofia. Foi um tiro e tanto. Uma bola de fogo. Quando ela estiver perto do helicóptero, a explosão pode atingi-lo. Espero que você esteja certa. Nos dê um sinal, estaremos prontos. Pode soltar! Vamos lá! Meu Deus! Funcionou! Você conseguiu! Ainda não terminou. Preparem-se para atirar outra vez. Ah, droga! Enfim, equipe agora! Eu quero ela morta! Thank you.
Estou vendo você! Esse não é meu destino. Eu devia alcançar a grandeza. Seu destino nunca foi esse. A sua irmã te fez acreditar nisso. Eu fiz tudo. Tudo isso. Não tente fugir de mim. Espere! A Trindade matou o seu pai. Não. Está mentindo. Ele implorou pela própria vida. E quando isso não funcionou, ele implorou pela sua. Isso é mentira! Cala a boca, agora! Ele era um homem patético. Eu tinha pena dele. Eu gosto de imaginar que os últimos pensamentos dele foram sobre você, Lara. Em como ele afastou você. Ou como ele falhou. Ele teria tentado te impedir. Você deveria me agradecer. Está no seu sangue, Lara. Você é covarde, igual ao seu pai. Você não é capaz de fazer as escolhas difíceis. Você não vale a pena. Queime no inferno. Thank you.
homens foram derrotados. Seu irmão está morto. Não. Foi isso que a Trindade trouxe. Morte. E é isso que vão sempre trazer. Desista. Eu desisti de tudo por causa disto. Eu não tenho nenhuma intenção de entregar a Trindade. E quanto ao seu pai, você o está condenando a ser humilhado pela história. Como você pode desistir, estando tão perto? Estou disposta a fazer esse sacrifício. Não posso deixar você pegar. Pense nos milhões que sofrem e morrem. Nós podemos salvá-los. Podemos mudar o mundo. Juntas! O preço é alto demais, Anna. Nós não fomos feitos para viver eternamente. Morte é parte da vida. É fácil para você falar. Não é você quem está morrendo. Não é uma questão pessoal. Isso abrange toda a humanidade. É sobre proteger o que significa ser humano. Eles estão vindo! Estamos cercados! Jacob, cuidado! A fonte não deve ser vista pelo mundo. Esta é a sua chance, Lara. Tudo o que eu fiz, tudo o que você fez. Outro Croft não precisa morrer por isso. Mas eu estou disposta. Mas eu não. Por favor, estou morrendo. É a minha única esperança. Anna, não! Tempo demais. Você sabia que eu a destruiria. Em todos os meus anos, conheci poucas pessoas extraordinárias como você. Finalmente está acontecendo. O meu fim. Sinto muito. Tudo o que eu queria era fazer a diferença. Você já fez. Você já fez. Querida Lara, muitas vezes eu penso como meu pai se viraria no túmulo se soubesse da vergonha que eu trouxe ao nome da família. Croft. O que esse nome significa? Eu espero que você possa deixar a sua própria marca no mundo um dia. Lembre-se que o extraordinário está no que fazemos e não em quem somos. Destruir a fonte foi a coisa certa a fazer. Ainda sinto que o decepcionei. Acho que ele teria feito a mesma escolha. Vamos. Seu voo vai partir. Eu ouvi esta fita milhares de vezes. Mas é como se eu estivesse entendendo as palavras do meu pai só agora, pela primeira vez. Não importa quais escolhas ele fez, eu preciso fazer as minhas. O mito de que Tej era real. Há segredos que podem mudar o mundo. E eu preciso.
preciso encontrá-los. Não pelo meu pai e nem por ninguém mais. Mas para fazer a diferença. Só espero que seja a diferença certa. Oh,
Ana, você disse que outro Croft não precisa morrer por isso. O que você quis dizer? Você matou o meu pai, não foi? A Trindade ordenou a execução dele. Mas eu não consegui. Você está mentindo! Está feito. Ótimo. E quanto a Lara? Não. Ainda não.